Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite a todos que nos assistem pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles, que nos assistem pela TV Alerj, que transmite esse nosso concerto, e é um concerto que faz parte da temporada 2021 na série Música de Câmara. Esse final de semana, nós temos o grande prazer, a grande alegria de termos aqui o violoncelista Jed Barahal e a pianista Cristina Margotto, que vão interpretar a integral das sonatas para cello e piano de Beethoven. Esses concertos são promovidos pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, pela FUNARJ, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural. Eu também gostaria de agradecer à Direção Geral das Artes do Ministério da Cultura de Portugal, que também nos apoiou para trazer esses dois grandes artistas ao nosso palco. Jed Barahal é violoncelista norte-americano, mas com ligações fortíssimas com o Brasil, porque foi aluno de Aldo Parisot, um grande violoncelista brasileiro que dava aula e, enfim, fez sua carreira nos Estados Unidos. Depois, Jed esteve aqui no Brasil como músico da OSESP, na época do maestro Eleazar de Carvalho, e depois ele foi para o Porto, em Portugal, onde vive já há mais de 30 anos. Cristina Margotto é uma pianista brasileira, também do Espírito Santo, mas com uma carreira internacional, e também vive há 30 anos em Portugal. Enfim, estamos aqui falando de três continentes que se unem nesse palco. E o nosso programa é um programa muito especial, ou melhor dizendo, nossos programas, porque eu já gostaria de convidá-los, a todas e a todos, para que venham amanhã às 5 horas da tarde para a segunda parte desse concerto. Hoje nós temos as Variações Macabeus, que é uma obra que Beethoven escreveu muito jovem, mais ou menos aos 25 anos, em 1796, e quando ele, numa viagem a Berlim, em que ele utiliza uma área do oratório de Handel, Judas Macabeus, que Handel havia escrito 50 anos antes. Depois, nós temos a sonata número 1, em Fá maior, que Beethoven também escreveu nessa época, 1797, e é um representante, junto com as variações, de um período em que Beethoven ainda está muito ligado ao classicismo de Haydn e de Mozart. Depois, a outra obra que nós apresentaremos hoje é a sonata número 3. E é muito interessante, porque das cinco sonatas que nós vamos apresentar, a número 1 e a número 2, que nós vamos apresentar amanhã, são muito do início da carreira de Beethoven, nessa época, como eu falei. Depois, a sonata número 3 só vai ser escrita em 1808, no período intermediário, quando Beethoven abandona um pouco os cânones do classicismo e começa a inaugurar, vamos dizer assim, ele inaugura o romantismo. E a quinta sonata já, a quarta e a quinta sonata já são sonatas de um período quase transcendental das últimas obras de Beethoven. Então, as sonatas para violoncelo e piano são quase que um roteiro da carreira desse compositor, que certamente é um dos maiores luminares da história da música ocidental. Bem, chega de falar, vou deixar com vocês, eu deixar vocês na companhia de Jed Barahal e Cristina Margotto. Tenham todos um excelente concerto, esperamos vocês amanhã. Muito obrigado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Francisco Mignone, Modinha. Thank you.